Olá, meus amigos, tudo bem? Beleza? Sou o Fernando e estamos voltando para dar continuidade com a exploração do JMRI e mais especificamente vamos falar sobre o Decoder Pro. Antes de começar, gostaria de lembrar, esse é o terceiro vídeo, eu já fiz uns vídeos anteriores mostrando a instalação, mostrando a operação, então se você não viu é interessante dar uma olhadinha porque eu já estou com o JMRI instalado, né? E às vezes o JMRI e o NCL já está funcionando, já está ligado. E às vezes você fala, pô, mas é até aqui como que foi? Então dá uma olhadinha nos vídeos que você vai acompanhar a par e passo. Mas vamos para frente. Então, como o JMRI já foi instalado, vamos abrir aqui o Decoder Pro. Para a gente começar a destrinchar o danado. Eu coloquei aqui também, enquanto ele abre aqui, ó, eu coloquei aqui uma webcam, ó, meu dedão aqui, tá? Essa daqui é uma locomotiva, é uma S44AC da Bachmann, ela tem um decoder de som, e eu coloquei essa webcam aqui, até achei que não ficou muito legal, mas dá pra gente ver o comportamento dela e gravar os sons dela, né? Então, à medida que a gente for mexendo, isso aqui é interessante para a gente ver o comportamento. Mas vamos deixar ele aí. Então, essa aqui é a tela inicial do Decoder Pro. Ele já fez a conexão ali naquela telinha anterior de entrada, usando os parâmetros que a gente configurou lá no primeiro vídeo, quando a gente instalou o JMRI, no segundo vídeo, quando a gente fez o NCE funcionar, né? Inclusive ele está aqui, ó, ele tem uma abinha própria aqui. Ele fez o carregamento dessas configurações, dessas preferências, e ele traz aqui de cara esse roster, que é uma listagem das locomotivas. Eu já cadastrei duas locomotivas aqui, até para ter alguma coisa pronta e mostrar para vocês. Mas vamos partir do princípio que nós vamos mexer com essa locomotiva em questão, que é essa ES44AC. Então, uma das primeiras coisas que me chama a atenção aqui no Decoder Pro, e no meu ver é uma grande vantagem, é que você pode fazer com que ele identifique, né, ou tente identificar, a maioria dos decoders vai permitir isso aí, identifique o modelo do fabricante, o modelo do decoder, e traga todas as configurações possíveis e disponíveis no decoder para que a gente consiga configurar a locomotiva do jeito que a gente quiser. Normalmente você tem que pegar um manual e destrinchar CV por CV, saber o que, que faz, o que, que não faz, quais são as opções, e você vai ver que aqui ele traz todas essas informações assim, de uma maneira bem, bem simples. Então chega de falar e vamos mostrar. Vamos adicionar aqui uma nova locomotiva. Olha aqui, ó. Ele mostra aqui, ele te pergunta qual é o decoder instalado. Só antes um detalhezinho aqui, ó, se vocês perceberem nesse canto aqui embaixo, eu tenho aqui, eu estou dizendo para ele em qual tipo de situação que eu estou usando, se eu estou no programming track, se eu estou na main track, ou se eu estou só editando, pura e simplesmente, sem fazer nenhuma programação. No caso do NCE, eu confesso que eu não percebi muita diferença em usar tanto um quanto o outro, porque o NCE, tudo isso que eu estou fazendo, ela está sozinha na linha. Então eu não estou correndo o risco de que ele se confunda com outra locomotiva. Né? No caso do MRC, o que, que você faria? Para você fazer essa programação, você vai estar usando o trilho que vai estar ligado lá no programming track do teu controlador. Porque se ele estiver no main track, algumas funções não vão estar acessíveis para você.
No NCE não tem tanta diferença porque não existe o trilho Programming Track ou Main Track, a saída Programming Track ou Main Track. É uma saída somente, você só escolhe ali se você está trabalhando como se fosse a Programming Track, daí ele vai entender que você deixou a locomotiva sozinha nos trilhos, não tem mais nenhuma, então ele vai trabalhar como se você estivesse lá no MRC num trilho separado, ou se você está trabalhando no Main Track, onde ele sabe que você tem outras locomotivas juntos, então ele não vai mandar informação que possa comprometer essa programação das várias locomotivas. Mas vamos voltar para cá. Então aqui ele está te perguntando quando você vai começar a cadastrar, ele está te perguntando qual é o decoder que está instalado, né? O que está instalado aí? Como eu falei, aqui você tem uma listagem enorme de fabricantes, de padrões, né? Se você der uma olhada com carinho, que você vai ver que tem bastante coisa, enfim, mas como eu sei qual é o meu modelo, então eu venho aqui, ó, e eu mando ele ler lá do decoder qual é o modelo e qual é o fabricante, que essas informações elas estão no decoder, em alguns CVs específicos, né? Mas vamos colocar lá para vocês verem, olha aqui, ó, ele já está lendo, ele aparece aqui, ó, Red MFG ID, que é o CV8, se você perceber daqui a pouco aqui, provavelmente a locomotiva deu uma tremidinha. Está lendo o CV7 e ele tem que trazer para mim, olha aqui, ó. Então ele trouxe, olha a tremidinha da locomotiva, ele leu, ele está dizendo aqui, ó, múltiplas possibilidades de decoder detectado, você tem que detectar, selecionar ele manualmente da família de decoder. Então olha que interessante, ele já trouxe, eu não cadastrei nada, gente, isso aqui é o que veio no JMRI quando eu instalei, ele sabe que ele ainda tá lendo e já acionou a locomotiva. Vocês estão ouvindo o barulho dela. Então ele trouxe da linha, não sei se vocês conhecem, aquela linha da Bachmann, é uma linha da caixinha vermelha que já tem o decoder da Soundtracks. Ele trouxe essa família aqui, ó. E no caso ele acertou, porque ela é exatamente esta locomotiva aqui, ó. GES44AC, tá? Olha aqui, ó. Então ele leu o modelo lá. Se fosse um outro modelo do Soundtracks ou um outro modelo de decoder, ele sugeriria para você, olha, o decoder é esse ou é dessa família, que fica muito mais fácil de você identificar. Um outro detalhe interessante é que ele já abriu aqui a primeira parte do cadastro básico, né? A criação básica do Rooster, né? Que ele está te perguntando qual é o tipo de endereço. Como essa é uma locomotiva que eu já havia fuçado nela, né? Ela tem um número de cabine 8104, você vê que ele já leu que ela está usando um endereço longo e que o endereço ativo é 8104. E também já disse aqui que a operação em DC está habilitada. Para que é isso, Fernando? Porque aqui, se fosse uma locomotiva que tivesse com endereço 3, por exemplo, fosse uma primeira colocada da locomotiva, eu já poderia mudar, por exemplo, aqui, ó, para short, para 3, e poderia mandar, se eu escrever aqui o write, se eu apertar o write, ele vai escrever no decoder essas configurações. Então aqui ele já trouxe o que está lá, posso mandar ele, ó, read, ele vai ler novamente, ó lá, deu a tremidinha dela, e vai ter que me trazer aqui, ó, exatamente, ó, endereço longo, 8104, habilitado. Ele ainda continua lendo, ó, lendo o CV17, embaixo ele está dizendo. Se você perceber aqui embaixo, ele está dizendo que o NCE está online. Lendo o CV18, você vê que ela vai tremendo e vai andando, porque ele está se comunicando com a locomotiva, né? O DCC está se comunicando com a locomotiva. Deixa eu puxar ela para trás um pouquinho aqui. Tá, então ele leu aqui, beleza, é isso aí. Vou dar um... Vamos colocar aqui, ó, Rooster ID, que seria o nome dela, a identificação dela no Rooster. Então vamos pôr aqui, ó, ES44AC da Lehigh Valley. Que você pode pôr o que você quiser, tá? Eu tô colocando só pra mim não me perder, vamos dizer assim. E deu um salvar aqui, tá? Ele já disse aqui que salvou um arquivo XML. Se a gente fechar essa janela, você vai ver que ele já colocou aqui, ó. Tem um ID dela aqui, ó. Ele já criou
um registro, vamos dizer assim, tá? Então vou silenciar ela aqui, que a gente já vai voltar no booster especificamente. Olha aqui, ó, como ela está selecionada, locomotiva 8104, acabei de cadastrar. Se eu vier aqui embaixo e chamar o throttle, que a gente já sabe que é o throttle, é o velho conhecido, se eu chamar o throttle, ele já abre o throttle próprio da locomotiva, ó. O sino, a buzina, buzina curta, luz, olha lá a luzinha acendendo, tá? Para frente, para trás, vamos pará-la aqui. Deu algum curtinho ali no desvio. Vamos chegar lá de frente aqui. Enfim, você já traz, você consegue chamar, você vê que ele traz o throttle com o nome da locomotiva, S44AC. Você vê que lá, quando a gente fez o vídeo anterior e ele não tinha esse nome, ele trazia simplesmente o cab address que você havia colocado, né, o número da locomotiva. E aqui ele já traz. Vamos dar um mute nele aqui, é o F8. Isso, deixa ela quietinha. Então aqui, vamos dizer, nós já temos o controle dela e você já percebe alguma personalização aqui, tá? Mas vamos fechar isso aqui e vamos voltar aqui. Antes de entrar na programação específica, vou te mostrar mais uma coisa. Nesse botão Labels em média, você adiciona algumas características ou personaliza de alguma forma esse cadastro dessa locomotiva. A primeira coisa interessante é que, se vocês perceberam, deixa eu abrir ele aqui novamente, o throttle, você percebeu que, ó, olha a diferença. Eu acabei de abrir e voltei novamente. Da onde que vem essa informação, Fernando? Antes aqui estava F1, né? Ele está no mudo, né? Vamos aqui, ó, mudo. Tira o mudo. Ele tava F1, por que agora está bell? Iron horn, short horn. Por quê? Porque aquela informação que a gente trouxe, por ser um decoder da Bachmann, por estar numa S44AC, que ele é da Tsunami e tal, ele já sabe, o fabricante já coloca o nome nas funções. Então vamos fazer o seguinte, vamos facilitar. O label headlight, eu vou colocar luz. O label bell, eu vou colocar sino. O label air horn, eu vou colocar buzina. Buzina. Short horn, buzina curta, freio dinâmico e dimming eu não vou pôr nada, mute eu vou mudar para mudo. Essa a função sim que eu vou tirar, eu não quero que apareça. A buzina tem que aparecer. E o resto aqui eu não quero que apareça. Olha aqui o que ele diz, ó. Use essa tabela para customizar seu throttle, né, JMR throttle, a função e os botões para essa locomotiva. Então deixa eu só... não vou desmarcar tudo. Save to roster. Salvei. Se eu fechar ele aqui, vamos minimizar aqui. Vou fechar o throttle dela e vou marcar ela aqui e vou chamar novamente. Opa, lá, ó. Sino, buzina, vamos tirar ela do mudo. Sino, buzina, buzina curta, freio dinâmico. Vamos descer aqui um pouquinho, a luz está aqui, ó. Olha lá a luz. Então, perceba. Ah, interessante, Fernando, interessante. Nesse caso aqui nem tanto, porque são poucas funções. Mas se você pegar um decoder que tem lá um monte de função que você nem sabe o nome, você pode traduzir essas funções e colocar nome a elas. E você vai lembrar muito mais fácil na hora de você operar. Isso aqui é interessante, por quê? Porque quando você... A gente vai fazer num próximo vídeo a sequência, como eu falei, é uma sequência natural. No próximo vídeo, a minha intenção é fazer com que o JMRI controle a locomotiva utilizando o celular. E o celular, ele se conecta ao rooster
e traz todas as informações que estão no rooster para a tela do seu celular. Então você vai ver essa tela que você está personalizando aqui, se você puxar no celular, ele vai levar essas informações. Você vai ter no celular um cab personalizado para cada locomotiva. Quando eu chamar essa locomotiva, ele vai dizer a função. Eu nem sei o que se é função 1, se é função 2, eu sei que aqui é o sino e aqui é a buzina. Então fica muito mais fácil. Você faz essa programação, você faz, coloca essas preferências e depois você só vai operar. Você não tem que lembrar que a função que aumenta o giro do motor é uma, que diminui é outra. Você pode atribuir nomes para ela, fazer com que ela assuma, com que ela apareça. Você vai personalizar o cab para aquela locomotiva. Mas esse é o primeiro passo. No próximo vídeo eu vou falar para vocês, lembra lá que a gente mudou? Então é isso aqui que essa daqui é uma das coisas que eu mudei. Vamos continuar. Se eu vier aqui, ó, nessa mesma página aqui, labels e média, se eu colocar aqui, ó, rooster média, são as mídia, né? São as imagens que você quer para essa locomotiva. Eu tomei a liberdade de entrar lá na internet, deixa eu baixar aqui, e baixar uma fotinho dela. Peguei uma fotinho do site da Bachmann, aqui ela vai abrir, tá? É uma imagem que você vai achar no Google, você pode pegar das locomotivas que você tem, enfim. O que você faz? Você pega, clica e arrasta. Ele trouxe para cá, pega, clica e arrasta, ele trouxe para cá. Para que isso aí, Fernando? Vamos salvar aqui que você já vai ver. Primeiro, ele vai trazer pro teu rooster, deixa eu fechar. Save and close. Ele já trouxe para cá o ícone dela, ó, e traz as informações dela aqui, ó. A fotinha que você colocou, ela vai trazer para cá. Perceba aqui que nas outras eu já fiz isso, ó. Já coloquei a imagenzinha. Além disso aqui, vai ficar bonitinho aqui? Vai. Mas isso aqui vai servir porque depois essas imagens também vão para o celular. Você não vai precisar lembrar o número, o nome. Você vai ter, além do número, além do nome, você também vai ter a foto da locomotiva que você quiser. Vai ficar fácil de você escolher lá qual locomotiva você quer operar. Tá? Você vê que essa aqui até tem um pouco mais de informações, mas nós vamos chegar lá. Vamos voltar aqui para a S44C. Então nós já exploramos o throttle aqui. Vamos colocar aqui, ó, o programa interno. Já exploramos o throttle, já exploramos aqui o labels em média. Agora vamos para a programação. Você pode vir aqui no programa, que ele vai abrir a tela. Deixa eu voltar ela ali para a gente dar uma olhada. Ele vai abrir a tela de programação. Ou você pode simplesmente dar dois cliques em cima dela, que ele também vai abrir, tá? Então, olha só. O que que isso aqui faz, na verdade? Ele traz, o fabricante prepara, né, todas essas informações e traz pra gente como se fossem... traz todas essas informações nas abas. Tudo que tem aqui, teoricamente, você vai conseguir controlar pelo cab através de CVs, tá? Aqui ele está falando do rooster, são as informações. Vamos colocar aqui, ó, road name, número da, nome da ferrovia, né? Leite Valley, road number, eu vou botar o número da locomotiva, que é 8104, fabricante é Bachmann, o dono é eu mesmo, Fernando, prazer, modelo é uma ES44AC. Aqui ele já está dizendo que o endereço longo é 8104. Você pode colocar algum comentário. Você pode limitar. Olha que interessante isso aqui. Ah, vou deixar o meu moleque brincar na minha maquete. Você pode limitar aqui a velocidade a 50%. Que amanhã, depois no celular ou no controle, que ele não vai passar dessa velocidade, né, do percentual aqui de velocidade do controle, né? Então, por exemplo, se eu quiser largar na mão de um alguém que veio aqui em casa, quer dar uma mexida aqui no trem, quer andar um pouco, eu venho aqui e deixo uma locomotiva aqui com 50, 30%, de maneira que o cara não consiga disparar a locomotiva. Você pode vir e mexer ela aqui, tá? Algum comentário, enfim, que você fez aqui, ele já está dizendo, ó, a família de decoders é Bachmann Sound Valley, o modelo é GRS44AC. Algum comentário do decoder que você também pode colocar, é um histórico da locomotiva. Feito isso, dá um save, beleza. Vamos aqui para a parte configuração básica.
Essa tela, o básico, motor, controle básico, tabela de velocidades, mapa de funções, luz, isso aqui é, isso vai variar de acordo o decoder. Cada fabricante vai trazer todas as funcionalidades. Tem o TCS WoW, outros decoders que têm uma característica de som mais completa que esse aqui, ele vai ter até a parte aqui de você, aqui ó, levels, aqui onde ele diz aqui do volume, você vai ter a parte de equalização de som, você vai mexer dessa maneira. Você não vai precisar ficar mexendo nos CVs. Você mexe de uma maneira intuitiva. Mas vamos voltar aqui para o começo. Então, configuração básica. Ele estou usando o endereço 8104, o endereço primário é o 3, né? A direção da locomotiva normal. Sabe quando você está instalando um decoder e você coloca o cabo os fios que vão para o motor de maneira invertida, e você pode inverter a direção a direção de se ele está andando para frente ou para trás, você inverte. Então aqui você também pode dizer se ela está andando de maneira normal ou reverso. Aqui ele diz qual é a configuração de steps, né, que é speed steps. Eu normalmente eu não mexo, tá? Eu vou mostrar para vocês de uma maneira assim bem rápida e não vou tentar, vou tentar não ser muito muito abrangente, senão o negócio fica muito grande, mas é para vocês terem uma ideia da possibilidade. E como isso vai mudar de decoder para decoder, interessante é vocês terem uma noção geral. Também eu posso habilitar ou desabilitar se ele vai trabalhar com DC ou DCC, né? Nesse caso, tudo que está em amarelo que vocês estão vendo são informações lidas do decoder. Por exemplo, read change on sheet. Eu posso pedir para ele ler as mudanças nestes CVs lá no decoder da locomotiva e trazer para mim quais são os valores atuais. Como eu posso fazer alguma alteração, por exemplo, eu vou mudar ela para o endereço lá 700. Não, vamos colocar aqui 8104, vamos botar 5566. E eu venho aqui e mando escrever. Perceba que o que ficou vermelho, o endereço, 5566, porque foi esses CVs que ele mudou. Vamos voltar para cá. Veja aqui, ó. Trottle. Vê que ele já não está respondendo pelo 8104. Se eu chamar aqui Action, novo Trottle, e botar aqui 5566, 7. Olha lá, ela está respondendo pelo 5566. Entenderam? Então, essa programação inicial você pode fazer aqui direto. O número da locomotiva você pode fazer aqui já. Vamos dar um release aqui, vamos fechar isso aqui. Vamos voltar lá para o 8104, que é o cab address dados. Vamos mudar novamente. 8104. Opa! 8104. Escrever mudanças. Olha lá, escrevendo CV17 e 18. Vocês perceberam aqui embaixo? 8104. Vamos voltar para o cab aqui. 8104. Olha lá, já está funcionando. Então aqui, você vê como é fácil mudar o endereço da locomotiva. Se ela vai responder pelo endereço curto. Enfim, toda mudança que você faz aqui. Deixa isso quieto, eu já fecho e abro de volta. Toda mudança que você faz aqui, você pode mandar escrever direto no decoder. Tá, deixa eu mutar ela aqui. Vamos continuar. E depois a gente volta nela lá. Vamos para o próximo. Motor. Aqui ele está perguntando a taxa de aceleração. Por isso que eu falo, aí já você começa a entrar nos detalhes do decoder em si, tá? Controle básico de velocidade, que é o você vê, outros decoders têm o start voltagem, mid voltagem, voltagem máxima, né? Que você usa, se você quer usar aqui, ó, VStart e VMAX. Se você desligar isso aqui, você vai usar a tabela de velocidades. Essa tabela de velocidades é um caso à parte. Isso aqui cabe até um vídeo um pouco mais longo para explicar. Vamos tentar passar rapidamente. Veja que aqui ele não está marcado, né? Ele está marcado aqui, Speed Table, usar a tabela de velocidades. Então, o decoder está usando essa tabela de velocidades como referência. O que que isso quer dizer? Vamos aqui, ó. 1. Tá vendo aqui, ó? Step 1, Step 2, Step 3. Vamos aqui no final, ó.
Step 28. O que quer dizer? Resumidamente, de maneira bem leiga, isso aqui ele é uma configuração que controla. Quando você está lá no CAB, imagine que você coloque o CAB trabalhando com 28 passos, né? Você pode ir com 28, 100, eu sempre uso o 128, o 126 para dar uma 126, 128, não lembro, para dar uma sensibilidade maior, você começar com aquela aceleração devagarzinho e tal. Mas imagine que você esteja com 28, tem gente que usa tal, enfim, você dá o primeiro passo. Aqui você está dizendo pro decoder o que, que ele tem que fazer. Por exemplo, decoder, quando eu der o step 1, você dê X voltagem, que no caso aqui seria alguma coisa perto de zero, né? Na verdade, ele está dando zero, a informação ele pode variar de 0 a 255, o decoder entende o zero com uma certa voltagem que ele vai liberar para o motor. No passo 2, você vai liberar 9. Vamos dar um exemplo, tá? Como se fosse de 0 a 255. Claro, esses valores aqui são não quer necessariamente dizer a voltagem que você está mandando lá. Por que serve isso? Sabe quando você vai fazer um consist, que você quer que uma locomotiva ande mais rápida que a outra para você ajustar, né? Uma anda mais rápida que a outra e você quer ajustar? Aqui você consegue trabalhar esses valores. Então, no step, vamos dizer lá, no step, deixa eu desmarcar ele aqui. No step, tá vendo que ele tá ficando de outra cor? Porque eu tô imprimindo alterações nesses CVs aqui, e se eu mandar escrever, ele vai alterar isso aqui lá no decoder. Então, imagine assim, um motor que às vezes é um motor mais antigo, ele não é tão sensível, ou a aceleração dele não é tão constante, permanente, ele dá uma variação, né? Às vezes você vai mexendo, você percebe que a locomotiva dá pulos. Então você consegue aqui ajustar, né? Se ficar dessa forma, quando eu der o primeiro passo, ele já vai dar 100% do motor. Se ela ficar dessa forma, ó, dei o primeiro passo, ele não vai fazer nada. No segundo passo, ele já vai ficar 100% do motor. Né? E assim por diante. Você pode ajustando isso aqui, você pode, ó, quero baixar ela, que ela não vai andar tanto, ó. Você pode mandar ele, vamos dizer, nunca você vai ter 100% do motor. Você pode forçar aqui, ó, do 0 ao 100%, essa configuração. Você vê que ele está todo amarelo porque ele mexeu na configuração original. Se você quer mandar uma curva, veja, para você ter uma aceleração, um pico de aceleração, uma curva mais longa, enfim, você consegue trabalhar, consegue personalizar isso aqui, coisa que se você fosse fazer no CAB, você teria que pegar CV por CV, porque cada linha dessa aqui é um CV, você pegar CV por CV e colocar um valor de 20, veja aqui, ó, 27, ó, 50, tá vendo? 255, esse valor aqui é um CV, esse campo aqui corresponde a um CV, e 51 é um valor que o decoder, que o JMR vai colocar lá no decoder. Se eu vir aqui mandar escrever, ele vai imprimir esses valores em todos esses CVs, e você vai ter essa curva, essa tabela de velocidade, que o decoder vai entender a hora que você estiver acelerando, tá? Isso aqui é algo que merece uma exploração maior, para vocês verem, né? A gente realmente fuçar e ver a diferença. Isso aqui serve para fazer esse ajuste aí, tá? Deixa eu dar uma pausadinha aqui para abrir de volta. Tá aí de novo. Então, passada aqui a tabela de velocidade, a ideia é mais ou menos essa. Você pode fazer tal, escrever. Vamos ler. Vamos ver o que está lá no decoder. Ler. Veja aqui, ó. Lendo CV 67, 68. Olha ali, ó. 69. 71, 72, tá vendo? Ele tá lendo. Deixa eu segurar ela aqui, senão ela vai pra frente. Ele tá lendo todos os CVs. Se você olhar ali embaixo, tá lendo todos os CVs. Ó, ela não para de andar. Tá lendo todos os CVs que constam lá no decoder e estão trazendo o valor aqui pra você. Pra nós, né? Pronto, neném. E já ligou a bichinha. Então esses são os valores originais de fábrica, da tabela de velocidade que vem lá da Bachmann. Tá? Deixa eu abrir o throttle aqui e mutar ela novamente. Beleza. Leu novamente e esses são os valores que estão lá. Beleza, vamos para frente aqui. Ó. Mapa de funções.
Mesma coisa, aqui ele está dizendo, né, o fio lá, ó, o branco e o amarelo, que ele está na função F0 para frente ou para trás, né? Que na verdade aqui ele tem o dimmer, né? Então essa luz aqui, se eu mandar ligar a luz, ela não fica, ela não apaga, né? Ela fica dimerizada, vamos dizer assim. A buzina está usando a função 2, o sino está usando a função 1, a buzina curta está usando a função 3. Ah, Fernando, posso vir aqui botar a buzina curta na função 12? Pode, é só você vir aqui e marcar aqui. Ele vai funcionar na função. Vamos fazer um teste aqui só para vocês verem. Vamos colocar a função 1. Vamos colocar aqui a função 4. Vamos colocar ele na função 4. E vamos dar um escrever as mudanças. Função 4. Então, teoricamente, que a buzina curta tem que funcionar na função 3 e na função 4. Vamos ver se está funcionando. Throttle. Olha só. Lembra que lá ele trazia. Aqui ele já está trazendo até a fotinho que você colocou lá. Mas enfim, isso que não é o caso. Olha lá. Eu fiz confusão aqui. Mas vê que eu já mudei. Olha lá, buzina curta. Eu coloquei em cima do freio dinâmico. Tá funcionando nos dois, ó. Tá vendo? Mudo. Vou mudar ela. Deixa aqui baixinho. Vamos voltar lá para programação. Estou abrindo, não estou fechando. Programação. Aqui, ó. Função 4, freio dinâmico. Função 5, vamos colocar aqui, ó. Escrever. Então ele está escrevendo o CV38, ó, lá embaixo, ó. E o 39. Vou voltar lá no throttle. Função 5, ó. É o modo tá ligado, vamos desligar. Função 5, ó. Que é da buzina curta. E o freio dinâmico. Viu como é fácil você remapear uma função, ó, por aqui? Mudar ela novamente. Vamos voltar lá. Eu acho mais interessante mexer nas funções de som. Que vocês a gente consegue perceber aqui. Vamos desmarcar e mandar escrever. Escrevendo lá. O que que ele está fazendo aqui? Todo aquele processo que a gente faz de lá meter a mão no controlador, saber qual é o CV e que valor coloca, ele está fazendo aqui na hora. Tá? Tá fazendo aqui direto. Luzes. Efeito de luzes. Controles, efeitos e controle. Tá, volto a dizer, gente. Isso aqui ele vai ser personalizado. Todas essas informações, elas vieram do fabricante. Então, se você pegar um EZU, um decoder, um soundtracks mais completo, um TCS WO, que tem mais, ele vai ter muito mais opções aqui, né? Dos efeitos e do que você pode fazer. Controle no analógico. Né, o que que você quer que funcione no analógico, se primeiro você vai habilitar ou não, se ele vai ligar ou não vai, enfim, são os meandros do negócio que você pode amarrar aqui, né? Então, por exemplo, no modo analógico, ele está ativando o status da função zero. O que que é função zero? Função zero é a luz. Então, o que que ele está dizendo aqui? Que se eu botar ele num controlador, se botar essa locomotiva num controlador da Fratesc, por exemplo, quando eu ligar, ele está dizendo aqui, ó, analog mode motor start voltagem. Então ele tá dizendo qual é a voltagem. E esse 35 não é 35 volts, tá? Ele dá um valor de 0 a 255. Então vamos imaginar que isso aqui deva ser algo lá em torno de 6 volts, 5 volts, não sei. Quando você der um pouquinho no controlador, ele vai iniciar ele vai mandar pro controle do motor o valor que está lá no start voltagem. E quando você colocar o valor máximo no controlador, vamos dizer lá, 12 volts, 14 volts, que dá o da Fratesc, ele vai dar o valor máximo que está lá na voltagem, né? Motor aqui, ó. É que eu desabilitei. Se eu mudar aqui, ele vai mexer lá.
básico. Você pode definir isso aí, porque quando você usar aqueles valores, você não vai usar a tabela de velocidade, você vai usar esse controle básico de velocidade. Mas você veja, são maneiras. Se eu quiser que ele funcione a buzina, que ele funcione, enfim, qualquer outra função, é só eu marcar ela aqui, que a hora que eu botar ele no analógico, ele também vai funcionar. Tá? O comportamento dele inconsiste, você também pode dizer aqui, né, se a consiste ativada, na verdade, aqui ele está dizendo que ele só vai ativar isso, tudo, sei lá, locomotiva e address 11, ele só responde a essas funções se você estiver ativando, se você estiver operando o controle da locomotiva. Se você mudar aqui, por exemplo, ah, eu quero, estou num consiste, ela não é a locomotiva principal, e eu quero que a hora que eu acender a luz da primeira locomotiva, eu quero que ela responda também, acendendo a luz da segunda, né, que ela, vamos dizer que ela esteja em consiste e seja a segunda. Então aqui ele vai responder ao comando da consiste, do consiste, né, e não especificamente da locomotiva. Então você também pode colocar aqui o que você quer. A hora que eu buzinar, eu quero que ela buzine também. A hora que eu der o sino na primeira locomotiva, eu quero que dê nela também. Então você vai mexer aqui também, volto a dizer, todas essas funções você poderia fazer pelo CAB. Mas você vê, é o tipo da coisa que pessoalmente, particularmente, nem eu sabia, né, que poderia ser feito algo assim. Um manual que vem na locomotiva é básico, eu não entrei lá na internet para esmiuçar o manual. Então você vê aqui, você acaba tendo acesso a muito mais coisas do que você imagina. Aqui você tem um controle avançado, que seria aqui, ó, para você travar o decoder, algumas outras coisas que sinceramente eu ainda não sei dizer. Mas vamos aqui para uma parte interessante, ó, que é o som. Aqui você pergunta a taxa, ele te pergunta qual é a taxa de aceleração do motor, né? Então ele diz aqui ó, a RPM do motor aumenta a cada 7 passos que você dá. Eu posso aumentar isso, né? Diminuir, também dá para diminuir. Não vou mexer aqui, eu quero mexer nisso aqui, ó. Vamos, só para vocês verem que legal. Apesar de agora dá para ouvir. Eu preciso ver. Então vou trazer ela aqui. Sino, gente. Olha o sino dela. Vou tirar do mudo primeiro, né? Olha o sino dela. Beleza? Deixa eu desligar o sino. Eu vou mexer aqui, ó. Taxa do sino. Vou botar aqui 13. Escrever. Tá escrevendo o CV 114. Vamos dar o sino aqui, gente. Olha lá, ó. Tá vendo que ele mudou? Vamos mudar mais uma vez? Vamos botar aqui pra 1. Vamos dar um escrever. Tá escrevendo CV 114 de volta. Vamos ver como é o que deu? Olha lá. Interessante, né? Ah, não gostei. Gostei do 4. 4 é o que tava. Volta pra cá. Escrever. Vamos lá, ficou do gosto? Ficou, era o que tava. Outra coisa que nem eu sabia. Aqui, ó. Seleção de buzina. Vamos ver que buzina que tá lá. Vamos ver, essa é a Natan. Vamos mudar aqui pra essa outra, Natan 5LLA. Escrever. Tá escrevendo 115 agora. Vamos lá ver. Viu que já era outra? Vamos mudar de volta. Vamos para esse outro moderno. Escrever. Ok. Vamos lá. Buzina. Viu que já mudou? Particularmente eu prefiro a primeira. Escrever. Perceberam a facilidade de você explorar um decoder usando o Decoder Pro? Muito mais fácil do que você saber qual CV, que valor que eu tenho que colocar no CV 114 para dar a buzina. Aqui não, você escolhe e já muda, e gostou, beleza, não gostou, já muda. A facilidade é impressionante. Você vê que ela continua andando, à medida que eu vou controlando aqui, vou comandando, ela vai andando, né?
voltar aqui. Mesma coisa aqui, ó. Volumes. Volume da buzina, volume do sino, volume do motor, volume máximo. Vamos ver se consegue perceber a diferença aqui. Vou diminuir o volume dela aqui, ó. Vamos ver, eu nem lembro o valor. Red, mandar ele ali, que valor que tava aqui. 192. Me ajudem a lembrar. 192. Vamos baixar aqui para 10. 10. Ah, não dá? Então aqui, ó. 10. 10. Escrever. Será que vai ouvir? Será que vai ouvir? Eu já não tô ouvindo. Vamos ver aqui. Nossa, muito baixinho. Consegue ver? Lá no fundinho. Vamos mudar de volta. Vou botar na metade. Escrever. Já apareceu, buzina. Que valor que tava, gente? 192, original. Beleza? Escrever. É isso aí, ó. Sound level, mútuo. Então veja, mais uma vez, a facilidade é você estar mexendo nos volumes, quer aumentar o sino, diminuir a buzina, você pode vir aqui, que teoricamente você teria que colocar o valor de 192 no CV que ele colocou aqui. Tá? Se você procurar na manual, ele vai dizer isso aí. CVs, ó. Veja, aqui você tem uma tabela, que é aquilo que eu falei, ó, o valor que ele lê. Todos os valores do CVs, tá? Tabela ASCII, controle de som automático, enfim, também são coisas que eu vou ser sincero com vocês, eu ainda não explorei 100%. Gente, então, continuando aqui, basicamente, você vê que eu dei uma passada rápida aqui nas opções que ele trouxe, e você pode programar ele aqui, e tudo isso que você tá fazendo, quando você fecha, né, você tem todas essas, ó, save and close, você tem todas essas informações guardadas aqui no roster. Vamos fechar aqui os controles que eu fui abrindo. Você tem todas essas informações salvas aqui, ó, tá? Viu que eu completei aquela hora. Se eu vier aqui e dê dois cliques nela, eu abro essa programação que a gente fez novamente. Vou voltar aqui. Abro essa programação que a gente fez novamente e posso editar tudo isso aqui e fazer, enfim, tudo isso aqui tá salvo no arquivo, né, no cadastro dela, tá? Então, basicamente, gente, é isso aí. Bem rapidamente, pra vocês viram que eu passei meio que correndo, nas funcionalidades que você tem a partir do Decoder Pro. Então ele mostra realmente como é bem mais fácil você programar uma locomotiva. Eu esqueci o número, que locomotiva que é essa? Você coloca lá, manda detectar, né? Por exemplo, vou fazer um teste só para vocês perceberem aqui, ó. Eu vou tirar essa locomotiva aqui e vou colocar essa aqui. Ela já ligou. Ah, eu não sei que número que é essa aqui, ela não tem cabine, nada, eu posso vir aqui identificar. Ele vai procurar, identificar, olha, vê que ela tá tremendo, ele vai identificar que locomotiva é essa. Ele já identificou aqui, ó, Fernando, essa é RS3 da CPR Rail, ela tá com um número aqui, ó, 8438. Então vamos chamar ela aqui, olha lá, ó, sino, luzinho. Buzina curta. Muito rápido. Pegaram, gente? Então é basicamente isso aí. Ele é uma ferramenta muito, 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 muito interessante, tá? E para concluir,
Deixa eu mudar ela aqui. Para concluir, eu queria dizer para vocês que eu acabei chegando nisso aqui foi por necessidade, talvez, por medo de não conseguir lidar bem com os CVs no controlador. Como eu expliquei lá no primeiro vídeo, quando eu fui comprar o DCC nessas pesquisas, eu falei, ah, isso aí não vai dar muito certo, eu ficar decorando que CV, e você percebe que tem alguns CVs que são comuns, mas tem CVs que são diferentes, que trabalham de maneira diferente em cada locomotiva, em cada tipo de decoder. E aqui, quando eu vi um vídeo lá do pessoal lá fora fazendo isso aqui, eu falei, bom, olha, aqui fica bem fácil, né? Fica bem intuitivo. Então a ideia aqui realmente é facilitar o trabalho com as locomotivas e com os decoders, né? Se você quiser trabalhar, ajustar, você vem aqui e faz. Eu nem encostei a mão no cab, ele está ligadinho aqui do lado, né? Como eu já mostrei também para vocês no vídeo anterior, a montagem é a mesma, eu só mudei a câmerazinha aqui, mas está aqui quietinho, né? Então eu vou terminar esse vídeo por aqui. Quero agradecer quem está acompanhando aí, pessoal que tem gostado. É realmente gratificante saber que isso aí pode ajudar, enfim, os amigos do hobby aí, e que está servindo para o pessoal. A gente vai continuar, tem mais coisas para mostrar em relação ao JMRI. Qualquer dúvida, eu estou à disposição, só dá um toque aí que a gente procura interagir. E agradeço mais uma vez, quem gostou, curte, quem não gostou, me diz, né? Ah, Fernando, não gostei, demora muito. O pessoal me falou, teu vídeo é muito demorado. Mas é que, gente, eu gosto de ir conversando, explicando. Se é vídeo para você assistir, tranquilo, senta lá, na hora que você tá indo deitar, assiste. E daí se tem alguma dúvida, você me pergunta, bem detalhado, não gosto de passar correndo, para não. Às vezes acabo falando demais, mas é para não deixar de falar. Gente, mais uma vez, obrigado. Qualquer coisa, estamos aí. Um abraço para todo mundo.